É realizado em todos os sábados deste mês o dia D de vacinação contra a raiva em Timóteo. Slaine aproveitou o fim de semana para colocar a vacinação do cachorrinho Theo em dia. A gente traz, né, porque é bom para prevenção a doenças, né, e o cachorrinho fica livre, né, de qualquer doença aí que possa pegar, bom para a nossa residência também, outros animais que possa ir lá também fazer uma visita. Sábado foi o dia D da vacinação antirrábica em Timóteo. 9 unidades de saúde funcionaram para atender a demanda de animais. A imunização abrange cães e gatos a partir de 3 meses de vida. A Luna se vacinou no último sábado. A meta da Secretaria de Saúde de Timóteo é atingir 9.600 cães e gatos na vacinação antirrábica. E para isso, determinou mais 2 dias D para que os cãezinhos e gatinhos sejam imunizados contra a raiva. Os dias D vão funcionar também nos dias 17 e 24 de setembro. Nós estamos trabalhando nas regionais para tentar aumentar a cobertura vacinal, que é um público, né, que a gente precisa também cobrir, e para que as pessoas tenham acesso fácil aos pontos de vacinação. A raiva está controlada no município, mas a gerente de Vigilância em Saúde lembra que é uma doença que pode ser transmitida facilmente para o ser humano. A raiva, ela é uma doença infecciosa, né? Ela acomete os cães, acomete os gatos, e se não cuidado, se não prevenido através da imunização, pode acometer o homem também. E pode ser por arranhadura, lambedura ou mordedura. Então a gente precisa manter esses animais imunizados para que o homem, a saúde do homem também não seja acometida. Quem levou o animalzinho a um posto de vacinação no último sábado sabe da importância da imunização do animal. Tem que cuidar dele igual cuida da gente. Vai trazer o Círio para vacinar nas outras campanhas? Com certeza, vou sim. Os cuidados é primeiro lugar, né? E aí protege o bichinho.